Presidente da República, José Ramos Horta, ou delegação, desloca para Portugal. Visita se festar para Portugal, né? Relaciona o convite o senhor homólogo Presidente da República Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa. Além de nesse festar o Moça Caraca Grécia, Presidente da República Portugal, na presença e a investidura no durante a celebração nacional do aniversário restauração da independência de Timor-Leste de Niamba da Ronulo. Visita né, a tua força no Hamete em Liutan, relação bilateral, no parceria entre a Nação Rua e a momento na B, lá prevista, liu causa o Sifuno e a Ucrânia, no crise econômica mundial, nós aproveita colher honia homólogo conaba desenvolvimento econômico, social, no política e a Timor-Leste, liliu eleição legislativa na BC realiza e a tinan rio rua no recin tolo. Se fistaram moça cara colher a leis conaba situação dramática, liliu vulnerabilidade na B Timor-Leste, Sira, Soro e a Portugal. E a contexto visita, né, Presidente da República, se participa em abertura Web Summit 22, nesse evento tecnológico importante liu e mundo, o participante Rihun Hitunulu, incluímos dirigente cientista Sira no Startups. E encontro oficial Sira e a sessão solene agenda o embaixador Sira, o CPLP, no participamos e a mesa redonda, né, organiza o G7 Plus, no Presidente da República Maxe sai orador principal e evento Seluk Mac Presidente da República se participa e evento negócio nebe se conta com participação dos empresários timoruanos no português e a área farmácia agricultura no sapato. José Ramos Horta reafirma a linha de desempenho pessoal no povo Timor-Leste, onde desenvolve Liutan laço amizade, solidariedade no parceria entre Portugal e Timor-Leste, a tua confiança no e esperança relação entre nação rua continua Mores Liutan e a futuro. Hilário Guzmão, bem-vinda, Ximenes GMN.